Olá, pessoal. Boa tarde, tudo bem? Hoje nós resolvemos aí fazer essa live pensando em unir as doenças do sono, né, principalmente ronco e síndrome da apneia do sono, com as doenças cardíacas. Então, para isso eu vou convidar aqui uma pessoa muito especial, Dr. Carlos. Espera aí. Vamos esperar ele entrar. Se vocês já quiserem ir mandando perguntinhas, a gente vai ficar muito feliz aí em responder todas as perguntas. Doutor Carlos, mandei já um convite. Vamos ver se o Dr. Carlos vai conseguir já. Deixa eu mandar de novo, peraí. Aí. Que a gente pensou em fazer essa. Olá, Olá, tudo bem? muito boa tarde, um prazer estar com você, Cássia. Como vai, Dr. Carlos? Eu estou bem, você está me ouvindo bem? Estão me ouvindo bem? Bem. Ótimo, muito bom. É, nós pensamos em fazer essa live. Os distúrbios do sono, eles estão ficando cada vez mais falados, né? São assim, coisas que sempre existiram, mas com o passar dos anos eles estão sendo mais estudados e estão ficando um pouco mais famosos, né? A gente já vem batalhando aí para tentar tratar os transtornos do sono, mas aí nesse último ano foi que a coisa ficou bem evidente, né? Esse ano todo conturbado que a gente teve, toda essa história desse estresse mental, né? De todo mundo ter que ficar fechado dentro de casa, essas coisas ficaram muito mais evidentes. E aí, a ideia hoje é a gente falar um pouquinho sobre ronco, apneia do sono e aí o que tudo isso tem a ver com as doenças do coração. Aí, por isso, o especialista Dr. Carlos veio aqui para nos contar o que ele tem aí de experiência com isso. Eu fico muito honrado com esse convite de participar com você dessa live. Essa combinação, né, da doença do coração com a apneia do sono é tão importante, né? E eu gosto tanto do tema de pneumologia que eu me lembrei, conversando com você, que quando eu estava no internato, uma das possibilidades que eu aventei seria de fazer pneumo ao invés de cardio. Mas Andam juntos, né? estão Abraçadinhos. muito juntos, né? Muito próximos do coração, né? Mas acabei optando pela cardiologia mesmo. Mas gosto muito da pneumologia, porque, como você disse, eles estão muito juntos, o coração e o pulmão trabalham ali numa parceria muito grande, como essa parceria que nós estamos hoje aqui. Eu vou começar falando um pouquinho, então, sobre ronquiapneia do sono, para o Dr. Carlos já entrar falando o que ele tem de experiência com isso. O que a gente entende, né? As pessoas que roncam, né? Que é uma coisa, acho que bem comum, né? Todo mundo conhece alguém que ronca, só para a gente não dizer que somos nós mesmos. Todo mundo conhece alguém. E aí, o que acontece? Quem ronca durante o período do sono, aí a gente sabe que a parte posterior aqui da língua, ela acaba relaxando, né, durante o período do sono, e essa base da língua cai lá para trás e fecha a via aérea. Se esse fechamento for um fechamento não total, né? Na verdade, ele obstruiu um pouquinho, mas não chegou a fechar tudo. É onde a gente tem o ronco. Agora, se essa base da língua cai lá para trás e fecha totalmente, aí a gente tem os períodos de apneia, né? Que é quando a pessoa realmente para de respirar. Então, existem as pessoas que só roncam, né? Que são os roncadores primários, né? As roncopatias primárias. E se a pessoa tiver um fechamento total, é onde ela vai ter a síndrome da apneia obstrutiva do sono. Então, quem ronca tem uma chance enorme de ter apneia do sono.
E aí que o Dr. Carlos vai entrar, né? Porque as doenças cardíacas, muitas doenças cardíacas aí tem, na verdade, elas têm uma interferência nos controles caso o paciente tenha algum desses transtornos do sono, né? Né, Dr. Carlos? O que É que o bem senhor... interessante, né? Que o ronco, na verdade, ele é um sintoma, mas o que a gente está muito preocupado é o que está por trás do ronco, que é a apneia do sono, essa condição tão perigosa ao coração. Na verdade, a apneia do sono, ela é considerada hoje um fator de risco para o coração, como é a hipertensão, como é o diabetes, como é o sedentarismo. São várias condições que ameaçam o coração e a apneia do sono é uma delas. E hoje nós estamos muito preocupados e atentos em fazer esse diagnóstico. Então, o problema do ronco não é que incomoda apenas um parceiro ou a parceira que está próximo, as pessoas da família que acabam reclamando, né, do ronco, mas o que está por trás, que é a apneia do sono, que pode ameaçar o coração, além da qualidade de vida também, a qualidade do sono que é prejudicada, mas a questão da segurança cardiovascular que a apneia do sono pode. Dr. Carlos, acho que caiu um Deu pouquinho. uma Dr. Carlos, travadinha aí, né? cai, Mas tá caiu. ok já. Tá tudo certo. Doutor Carlos, sabe o que eu queria que o senhor falasse um pouquinho pra gente? Eu acabo trabalhando num pronto-socorro, né, que recebe muito paciente grave aí, principalmente de madrugada. E a gente recebe muita gente com arritmia, né? Algumas arritmias graves aí, né? Uma delas é a fibrilação atrial e de pacientes que teoricamente não tinham nada, né? E chega muita gente que desencadeia esse tipo de arritmia durante a noite. E aí a gente vai tratar ali, fazer o atendimento de emergência e depois esse paciente vai para o cardiologista aí para poder seguir. O senhor acha que isso tem alguma coisa a ver aí com a apneia do sono? É bem interessante a sua experiência, a minha experiência também, quando atendemos no pronto-socorro noturno, é receber pacientes com arritmia desencadeadas no sono. E os estudos comprovam isso, que alterações do sono, particularmente a apneia do sono, aumentam muito o risco do desenvolvimento de algumas arritmias, como a que você acabou de mencionar, que é a fibrilação atrial. O que é a fibrilação atrial? É uma arritmia em que parte do coração ele não contrai adequadamente. E como que são os átrios? Como o átrio não contrai adequadamente, essa arritmia ela pode predispor à formação de coágulos ali no átrio e esse coágulo pode se desprender, provocando um AVC, um acidente vascular cerebral. Então, além da arritmia em si, que o paciente pode ter sintomas como palpitação, coração disparado, mas também pode ter o risco de complicações como o próprio AVC, como eu mencionei. Então, a apneia do sono pode aumentar a chance do desenvolvimento dessa arritmia tão importante, tão ameaçadora como a fibrilação atrial. E interessante você mencionar da sua experiência no pronto-socorro noturno, atendendo esse tipo de paciente, né? Que, em função de uma má qualidade do sono, aumenta o risco do desenvolvimento de algumas arritmias, como a fibrilação atrial. Mas não é só a fibrilação atrial. As extrasístoles, que são batimentos prematuros fora de hora, tanto nos átrios quanto nos ventrículos, também estão mais presentes à noite naquele que tem a apneia do sono. E, inclusive, algumas arritmias ameaçadoras à vida, como a Sim, taquicardia ventricular, que pode levar até mesmo à morte súbita. Então, olha a relevância desse tema em que nós estamos conversando e que muitas vezes passa despercebido. As pessoas não têm essa noção do perigo que é essa apneia obstrutiva do sono, em função, uma das causas das arritmias que isso pode provocar.
Você mencionou muito bem no pronto-socorro noturno, você atende esses pacientes. Quando eu dava plantão no pronto-socorro noturno, agora não, estou mais tranquilo trabalhando de dia, né? Mas eu Espero um pego, dia por ser como o exemplo, senhor. né? Espero um dia ser como o senhor. Isso é o tempo, né, Cássia? Mas a gente faz aquele exame chamado Holter, em que grava o coração, né, o ritmo do coração 24 horas. Muitas vezes, nesses pacientes que têm apneia do sono, nós percebemos um aumento dessas arritmias durante o sono em função da perda da qualidade do sono e da apneia, dessa parada respiratória durante o sono. Nossa, então eu acho que o pessoal entendeu o tamanho do problema, né? Então, roncar não é simplesmente roncar e a preocupação só de incomodar quem está dormindo junto, né? A gente precisa, então, triar melhor esse paciente para saber se ele tem um quadro mais grave, que seria a apneia do sono, porque a apneia em si é que predispõe a esses quadros mais graves, né? E que, dependendo do que possa acontecer, pode até levar o paciente à morte, né? Não é uma coisa tão simples, né? E, doutor Exatamente. Carlos, conta para nós também. A gente vê que eu acabo fazendo um pouquinho de clínica médica. A gente vê que tem alguns pacientes que chegam com um quadro de pressão alta, né, um quadro de hipertensão arterial que não controla. Então, o paciente vem, né, tratando a pressão alta, muitos deles acabam estando um pouquinho fora do peso, já tem aí um diabetes associado, e vem aumentando medicação, vai tomando mais remédio, e esse diabetes, não, essa hipertensão não controla. O que o senhor acha? O que o senhor tem visto? Acha que isso também pode estar relacionado? Pode sim, muito boa a sua colocação. E a apneia obstrutiva do sono, ela pode elevar a hipertensão arterial e também dificultar o controle da pressão nesse paciente hipertenso que tem apneia do sono. Então, ela tanto pode causar a hipertensão, quanto também pode dificultar o controle da pressão. Então, nós precisamos estar muito atentos a esse diagnóstico, o diagnóstico da apneia do sono. E a gente pode lembrar de algumas características dos pacientes que têm essa apneia do sono. Então, é mais comum nos homens e também naqueles homens com a obesidade. Então, essa combinação de obesidade com a apneia do sono é muito comum e a gente precisa estar muito atento. Eu, na minha anamnese, nas minhas consultas, eu costumo perguntar para esses pacientes, particularmente o hipertenso, associado com a obesidade, se ele ronca. E se ele ronca, nós precisamos fazer o diagnóstico, avaliar se ele tem a apneia do sono. Porque, como você mencionou muito bem, às vezes a causa dessa pressão alta é a apneia do sono. E se eu melhorar o sono, eu posso até controlar essa pressão. Então, nesses casos, é muito importante fazer o diagnóstico, e aí eu acredito que você vai mencionar depois, da polissonografia, como nós vamos fazer o diagnóstico desse paciente que tem a apneia do sono. Mas, sem dúvida nenhuma, todo hipertenso deve ser questionado se ronca, como está a sua qualidade do sono, se ele fica sonolento durante o dia, que é uma característica também desses pacientes, né? E se tem a pressão alta, vamos ficar de olho e atentos para fazer o diagnóstico, de avaliar, confirmar ou afastar se ele tem também a apneia do sono. Então, olha, são várias frentes, né? Então, se a gente vê que o paciente tem apneia, né, não dorme direito, isso gera todo um estresse, né, para o organismo, pode desencadear arritmia, que pode matar, e que pode também gerar lá os coágulos dentro do coração, que podem gerar o AVC. Se o paciente tem apneia do sono, né, em combinação com outras doenças, né, obesidade, diabetes, ele pode, e a apneia do sono pode não controlar essa pressão, que também aumenta o risco cardiovascular, né? Vai aumentar o risco de infarto, o risco de AVC. Então, deu para entender, né, que aí a síndrome da apneia obstrutiva do sono está intimamente ligado a esse risco cardiovascular, né? Aumentando o risco cardiovascular.
Isso mesmo. Então, é muito importante essa informação. Quando nós falamos da pressão alta, do tabagismo, da obesidade, do sedentarismo, do diabetes, do próprio colesterol alto, são ameaças ao coração. Mas nós comumente esquecemos e deixamos de lado a apneia obstrutiva do sono, que é um importante fator de risco para doenças cardiovasculares e mortalidade cardiovascular. Quem tem apneia obstrutiva do sono tem o risco de morrer maior do que quem não tem. Então, esse é o alerta que nós precisamos fazer. Nós não podemos esquecer dessa questão da apneia obstrutiva do sono. Fazer o diagnóstico e o tratamento. Obviamente, nós só vamos tratar aquilo que nós fizermos o diagnóstico. Então, é importante o olhar atento do profissional de saúde, do próprio familiar, né, de perceber se está tendo esse ronco e encaminhar para o diagnóstico e então tratamento para controlar esse risco. É um risco a menos, né? E essa combinação é muito comum, essa combinação de fatores de risco, porque uma coisa leva a outra. Então, a obesidade contribui para a apneia do sono. É muito comum o obeso desenvolver hipertensão e diabetes. E a própria alteração da qualidade do sono aumenta a glicemia, aumenta a pressão, aumenta a obesidade. Então, fica nesse ciclo vicioso. E quem paga o pato é o coração. Nossa, o coitado sofre, né? Sem falar também risco de acidente, né? De trânsito. Muito A bem sonolência mencionado. diurna também acaba predispondo, né, a acidente de trânsito. Voltando lá na arritmia, a gente sabe aí que mais ou menos de 15 a 20% das arritmias desencadeadas durante a madrugada são decorrentes, né, desse estresse do indivíduo parar de respirar, né, da apneia do sono. E é interessante você Por isso que é falar desse importante. estresse, né? Nós já sofremos muito estresse acordados no nosso cotidiano. E quem tem a apneia do sono, ele sofre um estresse dormindo. Então, essa Não apneia, descansa, né? que a parada de respirar, faz com que, nessa condição, o organismo não consiga oxigenar o sangue adequadamente. Aí, o organismo, para compensar isso, ele despeja adrenalina. Essa adrenalina, o que faz? Aumenta o risco dessas arritmias que nós estamos falando. Eleva a pressão. Tudo com o intuito de despertar essa pessoa dessa parada respiratória que ele fez, não é verdade? E aí, então, é É, importante perceber esse estresse. Né? E você mencionou muito bem a questão dos acidentes automobilísticos. Há um tempo atrás, eu atendi um paciente com essas características. Ele é um pouco obeso, com a qualidade de sono ruim, né? Provavelmente não tinha o diagnóstico ainda da apneia do sono. Ele dormiu dirigindo a sua motocicleta. nossa. E teve um acidente bastante grave, com fratura de costela, inclusive, em função desse acidente. Quantas pessoas que não adormecem no carro porque tem apneia do sono? Porque o que acontece? Quando ele está dormindo, ele não tem esse sono reparador, em função dos despertares provocados pela apneia, a qualidade do sono é muito ruim e ele então fica sonolento durante o dia. Então, vai dormir numa reunião, às vezes uma reunião importante, e ele está dormindo. Né? No seu veículo, ele pode adormecer e provocar um acidente. Então, também tem esse outro lado tão importante. Além do que, a gente também percebe a questão da irritabilidade, né? Uma noite mal Sim, dormida é muito comum gerar irritabilidade. Eu vou dizer por mim, se eu não durmo as minhas 7, 8 horas de sono com qualidade, no dia seguinte eu sinto bastante irritabilidade. Então é tão importante o sono para a fisiologia, né? Tanto da mente, da memória, o próprio coração, é tão importante o sono, o humor, né? Tão importante para a saúde como um todo e qualidade de vida também, né, Cássia?
É, acho que muita gente não sei se sabe, né? Mas quando a gente pensa nesse estresse que acontece durante a noite, quando o indivíduo para de respirar, o organismo vai dar um jeito de fazer ele acordar para que ele volte a respirar. Então, isso é conhecido como microdespertar. Então, a pessoa não tem consciência de que ela teve aquele microdespertar. Então, ela superficializa o sono e ela não consegue saber que ela deu uma acordadinha ali. Aí ela volta a dormir. Tem paciente que chega a acordar 60 vezes em uma hora. E aí agora pensa comigo, 60 vezes, 60 acordadinhas em uma hora, em 7, 8 horas de sono, quantas vezes o paciente não chegou a acordar durante uma noite? Mais de 200 vezes, né? Então E isso a cada não vai minuto ser... ele dá uma acordada, né? Então ele está mais, É, quase que mais cada tempo minuto ele acordado dá do uma que dormindo, acordadinha. né? Mais tempo acordado do que dormindo. Olha que coisa, né? E aí vai ficar sonolento durante o dia, irritado, com baixa produtividade, com disfunção na memória, dificuldade de atenção e concentração. Olha o impacto disso na qualidade de vida. E como eu disse, muitas vezes passa despercebido. Então, assim como no caso da hipertensão, nós só vamos fazer o diagnóstico da hipertensão se medirmos a pressão. Então, é importante a consulta médica para a medição da pressão para fazer o diagnóstico de hipertensão, assim como o diagnóstico também da apneia do sono, né? A pessoa muitas vezes Isso. ronca e fica por isso mesmo, né? Apenas como se fosse um problema menor, mas por trás pode estar a apneia do sono. E aí, como é que a gente faz o diagnóstico disso, né? Existe um exame, né, que a gente analisa o sono do paciente, né? Que é a conhecida como polissonografia. Existem 4 tipos de polissonografia de acordo com o número de canais que a gente usa para analisar o sono. Então, a polissonografia do tipo 1 é aquela que tem mais de 20 canais. Então, tem eletrodo em vários pontos, né? Músculo, tudo para a gente avaliar como é que está o sono. Mas aí, esse exame consegue fazer diagnóstico de todos os transtornos do sono. Insônia, movimento anormal das pernas, tudo que existe de transtorno do sono, essa polissonografia vai fazer o diagnóstico. E esse é um exame que é feito no laboratório. Então, o paciente precisa sair da casa dele, né? Levar lá o seu kit da sua rotina de sono, leva seu pijama, leva tudo e vai lá dormir no laboratório. Só que tem muito paciente que reclama disso, né? Que não quer dormir fora de casa, que acha que se for dormir no laboratório não vai dormir direito. Isso é bem variado. Tem paciente que não liga, que vai tranquilamente, mas tem gente que não gosta, não se adapta, né? E aí, o que a gente tem de opção? Existe uma polissonografia que é chamada tipo 4, que ela tem menos canais e ela é específica para fazer o diagnóstico de apneia do sono. Então, é um exame que dá para o paciente fazer na casa dele. É bem mais tranquilo e é fidedigno, né? Super confiável. O senhor Eu conhece, gostei doutor dessa Carlos? segunda opção, viu? Se eu tiver que fazer esse exame, eu vou fazer essa segunda opção que você mencionou, porque a primeira de pegar né, uma mochilinha para ir para um local, fazer um exame, passar a noite numa clínica, não é muito prático, não é verdade? Eles tentam simular um quarto arrumadinho, né? Tem clínicas que são muito arrumadas. Mas aí o paciente tem que levar tudo, né? O creminho, o remedinho, tudo que A tiver vai toquinha. junto. Isso. E esse aparelhinho, ó, ele é bem tranquilo. Ele vem numa caixinha assim, né? E aí ele tem um sensor que a gente fica monitorizando a oxigenação do sangue durante a noite. Então, toda vez que o indivíduo para de respirar, esse oxigênio vai lá para baixo, né? E é esse o motivo do estresse metabólico, né? Então, ele fica monitorizando o oxigênio, tem um sensor de ronco, né? Ele capta todo o ronco do paciente, se teve movimento ou não. E aí, no dia seguinte, a gente já tem lá toda a monitorização do sono e já consegue falar para esse paciente se ele tem apneia do sono, se ele é só um roncador, se ele tem apneia do sono, e a gente consegue classificar essa apneia do sono, né? Se ele é leve, moderado ou grave, e se a gente precisa tratar esse paciente, né? E aí,
se precisar tratar, tem as várias modalidades, né, de tratamento. Os CPAPs, os aparelhos intraorais, tem alguns pacientes que usam faixa combinado com CPAP, né? E aí isso é muito individual, né? A gente vai fazer isso olhando o paciente, vai ver o que mais ele se adapta, e depois que a gente escolher o método, a gente ainda repete a polissonografia para ver se esse método que a gente escolheu está sendo o suficiente para tratar essa apneia do paciente. É bem interessante o que você mencionou, né? Hoje, com a questão da pandemia do coronavírus, muita gente passou a comprar esse oxímetro de pulso, né? É Que verdade. mede a saturação, então, os exame em casa, então ficou bastante difundido. E é interessante perceber que na apneia do sono, essa saturação de oxigênio que é medida cai muito. E qual a consequência disso? Baixa oxigenação na circulação, baixa oxigenação no coração, no cérebro. Então, é uma agressão para o organismo. E isso pode ser medido através desse exame que você mencionou. E é muito prático, né? Você faz em casa. Eu achei muito interessante essa estratégia e acredito que muitos pacientes vão se beneficiar de um procedimento simples que pode ser feito na própria residência para fazer esse diagnóstico tão importante, um diagnóstico que pode salvar vidas. Então é importante a gente difundir isso. Muitas pessoas têm o receio de dormir numa clínica, de passar a noite inteira lá e não fazem esse exame e perdem a oportunidade de fazer o diagnóstico por conta da dificuldade do exame. Então, essa nova técnica que você está apresentando e faz, eu acho que é muito interessante, a gente precisa difundir isso para que as pessoas tenham acesso, façam o diagnóstico e depois o tratamento dessa condição tão ameaçadora ao coração. E uma coisa que eu acho que foi um dos maiores impactos assim no diagnóstico da apneia do sono é o custo, né? Porque o custo do exame é alto, né? Pensa que você vai dormir numa clínica, todo o custo de tudo isso que foi montado, né? Do Esse quarto, do aparato, né? aparelho que tem muitos canais, são muitas coisas que são envolvidas aí. Então, o custo da polissonografia dentro do laboratório é muito mais alto do que da polissonografia domiciliar. Então, com essa melhora aí da tecnologia, a gente consegue fazer diagnóstico de uma doença que tem um impacto muito grande na saúde, né? Que pode até causar a morte por um valor muito menor, né? Eu acho que esse foi o maior benefício, né? É, Deixou, tem, trouxe acesso, né, à maioria das pessoas, isso, ao diagnóstico. Exatamente. Então, muitas vezes, como você mencionou, todo esse aparato da polissonografia numa clínica tem um custo elevado e muitas vezes pode oferecer acesso a outras pessoas. E aí, muito mais pessoas terão a oportunidade de fazer o diagnóstico e tratar essa condição, como eu disse, tão perigosa ao coração. Doutor Carlos, eu queria aproveitar para a gente puxar esse gancho aí das doenças cardíacas num outro ponto que também temos em comum, que é o tabagismo. A gente sabe hoje que já é questão de saúde mundial, né? Desde que foi inventado, né? Ele era visto como uma droga aceita socialmente, que trazia um status social para quem fumava muito grande, né? E aí, desde quando surgiu, ele vem sendo reinventado. Cigarro industrializado, cachimbo, cigarro de palha, de corda, os vaporizadores novos agora, né, que surgiram aí há poucos anos, mas que também trazem um estrago enorme, né, a nossa dupla aí, pulmão-coração. E eu É recebo muitos verdade. pacientes no consultório, mas eu queria saber como é que é aí para o senhor, o que que o senhor vê aí de paciente tabagista, como que eles chegam, se eles chegam já muito relutantes em parar de fumar, se eles entendem que isso é um risco grande para a saúde, que esse coração está sofrendo sendo exposto a esse risco. É muito bom você falar sobre esse tema que eu adoro tanto, trabalho há muitos anos
ajudando o tabagista a se livrar dessa dependência, essa dependência que é tão ameaçadora à saúde, né? Eu comento que o meu interesse por tabagismo veio antes de eu entrar na faculdade, porque eu vim de uma família de tabagistas. Muitas Olha, pessoas fumavam na minha família, e eu posso dizer que 100% praticamente das pessoas que fumavam desenvolveram algum problema para a sua saúde em decorrência do uso do tabaco. E nós sabemos que os pilares da saúde, segundo a Organização Mundial de Saúde, são quatro: não fumar, não abusar do álcool, alimentação saudável e atividade física regular. Então, nós precisamos trabalhar nesses quatro pilares para promover saúde, né? Eu lembro, por exemplo, a questão do abuso do álcool e também do abuso de medicamentos, principalmente esses calmantes, né? A gente chama de benzodiazepínicos, que afetam também a qualidade do sono, né? Relaxa mais a que são musculatura, ruins demais para o sono, né? que São os são remédios muito. mais usados aí para induzir o sono, mas que não são os melhores, né? Verdade. Então, isso acaba repercutindo também, aumentando e agravando a apneia do sono, né? E também a questão da alimentação saudável na promoção de saúde, assim como a alimentação não saudável, levando a problemas de saúde, a própria obesidade, que agrava ainda mais a apneia do sono. E o sedentarismo, que também é um importante fator de risco para as doenças cardiovasculares como um todo. Mas desses, eu acho que o não fumar é o que tem maior impacto na saúde pública. Tem estudos Sim, mostrando que a melhor relação oferecer ajuda ao tabagista, porque nós sabemos que o tabagismo é uma doença, a nicotina é uma droga perigosa, mas muito poderosa no sentido de ser a substância talvez que seja mais fácil de causar dependência e é mais difícil de se largar. Então nós precisamos oferecer ajuda para o tabagista. E outra preocupação, como você mencionou muito bem, os nossos jovens, adolescentes, eles estão sendo iludidos de novo pela iludidos. indústria do tabaco, como as gerações passadas foram iludidas com o cigarro industrializado, mas agora os jovens estão sendo iludidos pelos cigarros automatizados, né? Os vaporizadores de nicotina, o cigarro eletrônico, o próprio narguilé, que estão muito penetrados entre os jovens. Então, é muito importante esse alerta dessas novo modo de usar o tabaco, que é muito prejudicial, né? E tudo focado assim nos adolescentes, nos jovens, para ficarem dependentes por muito tempo, contribuindo com a indústria, né? E infelizmente com risco de adoecer, de sofrer e de morrer prematuramente. Nós sabemos que o tabagismo é a principal causa de morte evitável em todo o mundo, né? Sim. Estatística da Organização Mundial de Saúde refere que 7 milhões de pessoas morrem anualmente em função de doenças e complicações provocadas pelo tabagismo. Então, nós não podemos assistir essa condição calados e quietos, nós precisamos levantar a bandeira da ajuda ao tabagista para que ele consiga deixar de fumar. O tabagista ele precisa de tratamento, ele precisa de ajuda, ele precisa de ser cuidado. E é isso que a gente quer oferecer ao tabagista, o cuidado para que ele tenha saúde. É, porque ele é fator de risco tanto para as doenças cardíacas, né, que são tá lá nas primeiras linhas, né, das causas de morte, né, infarto, AVC, é causa de doença pulmonar obstrutiva crônica, que está ali no quarto lugar, na causa de morte, e, e câncer, né, câncer de pulmão, câncer de boca, de laringe, de bexiga, né, são muitas coisas que estão envolvidas aí. São condições, É, infelizmente, muito graves, né? Muito ameaçadoras. Recentemente, perdi uma paciente com câncer de pulmão em função do tabagismo e é muito triste, né? Porque
a gente percebe que nós chegamos um pouquinho tarde na história de vida dessa paciente. Se a gente tivesse oferecido ajuda antes, talvez ela não tivesse desenvolvido essa doença e não tivesse falecido dessa doença. Então, como você mencionou muito bem, o tabagista ele vai morrer de quê? Ele vai morrer de doenças cardiovasculares, um infarto, um AVC, ele vai morrer dos diversos tipos de cânceres, câncer de pulmão, garganta, bexiga, e também do enfisema, doença pulmonar obstrutiva crônica, e agora a questão do Covid, que o tabagista também pagou o preço dessa doença infecciosa em cima de um pulmão já inflamado pelo cigarro, aumentando muito o risco das complicações para o tabagista que adquiriu a Covid. Então, a gente tem dito que agora é mais uma razão para o tabagista parar de fumar rapidamente. Mas, infelizmente, o que nós assistimos? Que muitas pessoas continuam fumando na pandemia. E o que é pior, muitos ex-tabagistas que já tinham deixado de fumar recaíram na pandemia. Recaíram em função do estresse que passaram, recaíram em função de estar em isolamento, e são dados, infelizmente, alarmantes. Então, a gente precisa alertar a população que o tabagista ele precisa de ajuda, ele precisa de mão estendida. Então, as nossas bandeiras em comum, né? Melhorar o sono para evitar que ele tenha um risco cardiovascular, né, aumentado. Tentar fazer com que ele pare de fumar, né? Que ele diminua essa exposição também, para que ele melhore o risco cardiovascular e também diminua, né, doenças pulmonares. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, porque algumas pessoas escreveram algumas coisas aqui. Vamos ver. Ai, meu Deus, peraí, tô fazendo tudo errado. É muito bom perceber as pessoas entrando e comentando, né? Alguns pacientes que eu conheço, reconheço, né? Alguns amigos entraram aqui, familiares. É muito bom a gente perceber essa nossa sintonia, né? No sábado à tarde, né? As pessoas procurando informações a respeito de saúde no meio do feriado. Então é muito legal verdade, isso, tinha né? me esquecido do feriado. É verdade, muito bom. Aqui, ó, Dr. Felipe Batistella. A apneia do sono está associada à depressão refratária à medicação. Olha, mais uma frente aí da apneia do sono. Muito Melhorando a obrigado, qualidade né? do sono, melhora o humor e diminui a necessidade do uso de muitas medicações. Então, Olha isso é só. só para a gente ver. O sono, ele interfere em todas as faces, né? O que está De por trás, doença, né? Na né? verdade, é a pontinha do iceberg, né? Que é a apneia Verdade. do sono, mas tem muitas outras coisas por trás da apneia do sono. Então, a gente precisa estar atento mesmo, fazer o diagnóstico e tratar essas pessoas. E muitas vezes o tratamento também implica na mudança do estilo de vida, né? A atividade física regular, alimentação saudável. Atividade física que também ajuda no controle da pressão. Na questão da depressão, é um ótimo antidepressivo, a atividade física Sim. também, né? Melhora a circulação, protege o coração. Então, devemos incentivar, recomendar. E eu confesso que devemos fazer. Hoje eu já fiz a minha atividade física, já fui para a academia, já dei minha corridinha, já fiz a musculação tão importante para a nossa saúde. Então, eu recomendo a todos vocês que estão aqui conosco que façam pelo menos 30 minutos de atividade física diária. E não precisa ser muita coisa, não precisa ir para a academia. Pode ser uma caminhada, mas tem que suar um pouquinho e cansar um pouquinho. Aquela caminhada de shopping center, aquela não vale, E né? conversa. Exatamente. Que é possível conversar? Não Sim. pode. Então, na verdade, esse parâmetro que é interessante, né? Precisa cansar um pouquinho para a pessoa ter o benefício da atividade física, né? Olha, o meu amigo Tom dizendo, tô nessa, e ele tá mesmo, viu? Atividade física, fazendo atividade física, mudando seus hábitos, e tá mesmo, viu? Parabéns, Tom, obrigado por você estar aqui conosco.
A gente tem tantas coisas em comum aí que acho que vai valer a pena a gente fazer uma consulta em dupla. É Atender verdade, as pessoas em conjunto. sem dúvida, sem dúvida. Olha aqui Aqui tem, hum, mais um comentário, né? tenho hipertensão pulmonar. Corro o risco de ter apneia do sono? A hipertensão pulmonar, ela é uma doença muito complexa. A gente sabe que tem um aumento da pressão dentro da artéria pulmonar, mas existem várias causas para ter aumentado essa pressão dentro da artéria pulmonar. Então, ela pode ser causada por doença cardíaca congênita, então aqueles nenenzinhos que nascem já com defeito no coração e que, se não forem corrigidos, podem levar a hipertensão pulmonar. Doenças reumatológicas, algumas doenças aí que as pessoas fazem tempo que não ouvem falar, né? De esquistossomose, que é aquela doença lá do caramujo, da lagoa. Doença cardíaca já do paciente mais experiente, né? Digamos assim, né, doutor Carlos? Aquele paciente que já infartou, que já tem um grau de insuficiência cardíaca, então esse paciente pode ter um aumento da pressão da artéria pulmonar. Os pacientes que têm doenças pulmonares que baixam demais a oxigenação do sangue, então a apneia do sono é uma delas, DPOC pode ser uma delas. Então, são muitas doenças envolvidas. Então, a gente precisa primeiro avaliar esse paciente e ver qual deve ser a provável causa. Então, na verdade, não é hipertensão pulmonar levando a apneia do sono. A apneia do sono é uma das causas da hipertensão pulmonar. Então, existe um perfil para esse tipo de paciente. Não é qualquer hipertensão pulmonar que é causada por apneia do sono. Acho que depois isso pode ser. Isso é uma coisa tão complexa, tão ampla, que pode gerar até uma outra live, né? Vamos ver Uma aqui coisa leva mais a uma. outra, né? Às vezes acordo com o meu próprio ronco. Corro o risco da apneia do sono? Corre. Então, na verdade, esse é o principal sintoma, né? Então, o que que a gente precisa fazer? Precisa passar por uma consulta, né? Como é uma coisa que é grave, né? Então, a gente precisa avaliar se a pessoa só ronca ou se ela tem apneia, né? O ronco é o principal sintoma da apneia do sono. E aí, se depois que a gente fizer uma análise do sono, ver que esse paciente tem apneia do sono, é aí que a gente vai desencadear tratamento. É interessante esse conceito, né, de que o ronco ele é um sintoma e pode estar por trás a apneia do sono. Então, é muito importante quem ronca fazer a avaliação diagnóstica para ver se tem de fato apneia do sono, porque a apneia do sono, sim, é uma ameaça para o coração. Isso. Tem mais uma pergunta aqui, vamos ver aqui embaixo. Sou portadora de síndrome de Sjögren. Tem a ver com hipertensão pulmonar? Tem. Então, a síndrome de Sjögren entra como uma doença reumatológica e ela é causa da hipertensão pulmonar. Então, essa hipertensão pulmonar chama-se hipertensão arterial pulmonar. Então, aí tem toda uma indicação de tratamento, a gente vai avaliar o paciente, vai ver se ele tem indicação de fazer cateterismo direito ou não. Então, é uma coisa que, assim, é um segmento para o resto da vida. Tá bom? Não é uma doença que é muito corriqueira, né? É uma doença rara, né? Nem todo mundo ouviu falar de hipertensão pulmonar. A gente acaba que não fala tanto por aqui porque não é muito comum, né? Por isso que a gente acaba falando um pouquinho menos, mas aí depois a gente pode conversar um pouquinho mais sobre isso. Opa, será que tem mais alguma? Acho que foram essas, né? As É principais. interessante a questão da hipertensão pulmonar, como você mencionou muito bem, ela pode ser primária pela doença da circulação pulmonar, propriamente dito, ou secundária, né? Como você mencionou, problemas até na válvula do coração pode aumentar a pressão pulmonar. A hipertensão arterial importante pode elevar também a pressão pulmonar, né? Então, são condições que tanto primárias da circulação pulmonar como secundária do coração, afetando a circulação pulmonar, né? Tão importante. Hoje, no café da manhã, minha esposa é médica também, a gente estava conversando sobre a época que a gente trabalhava em pronto-socorro cardiológico e saída de ambulância. E a gente Tá com estava falando saudade, do... doutor Carlos? Saudade, saudade. E a gente está falando do edema agudo de pulmão, né? Uma condição
que no passado era muito comum, e principalmente à noite. Os É. pacientes, a gente ia, né, saía de ambulância, a minha esposa atendia na ambulância e eu ficava na UTI. Então, ela me trazia esses edema agudo de pulmão para serem tratados. E uma das condições que leva ao edema agudo de pulmão é a elevação súbita da pressão, que inclusive pode acontecer pela própria apneia do sono, né? Elevação muito intensa e abrupta da pressão, levando ao acúmulo de líquido do pulmão, que é esse edema agudo de pulmão. Líquido dentro do pulmão, e se tem líquido, não tem espaço para o ar. Então a pessoa fica num estado de angústia respiratória, um sofrimento respiratório, e que se não for rapidamente tratado, pode vir, inclusive, a falecer. E é rapidamente, como a gente estava comentando, como era bom, né? A gente rapidamente fazia o tratamento e a pessoa melhorava do edema agudo de pulmão. Mas se a gente não estivesse ali, ela certamente ia morrer em função do edema agudo de pulmão. É uma condição que hoje, em função do tratamento, do acesso à medicação, a gente tem visto cada vez menos, né? Ainda tem bastante, né? Mas ainda tem bastante, ainda Tem. tem bastante. Você que Tá atende chegando. nas madrugadas aí no pronto-socorro, né? Deve Tem atender ainda, bastante, né? né? Ainda tem muito, né? Não tem muito mais do que a gente gostaria que tivesse, né? Verdade. A gente tá chegando aí, já faltam uns 15 minutos aí para dar o nosso limite. Será que alguém tem mais alguma pergunta? Se alguém quiser perguntar alguma coisa, fique à vontade. Vamos aí abusar dos conhecimentos do Dr. Carlos. E é interessante, né, enquanto a pergunta não chega, a importância que a gente tem mencionado também da alimentação saudável, né? O que a gente recomenda como alimentação saudável? É o aumento da ingestão dos alimentos naturais, né? Frutas, legumes, verduras, né? E a diminuição da ingestão desses alimentos industrializados, né? Principalmente embutidos, refrigerantes, os açúcares. Então, é uma medida que é simples e que tem um impacto em termos de redução de mortalidade, de proteção do coração, tão importante. E a questão do hábito, né? As pessoas muitas vezes não têm o hábito de comer frutas, legumes e verduras no seu cotidiano, mas é importante introduzir isso, né? A facilidade do industrializado, né? Verdade. Quem tem, principalmente agora as mulheres, né? A maioria das mulheres trabalha fora, e aí tem criança, e aí ainda tem que chegar em casa e dar conta de preparar alguma coisa. Então, isso é um desafio a ser vencido, né? A gente conseguir convencer de que por mais que a gente esteja cansada, tudo, a nossa família merece, né? Uma alimentação saudável. Não é uma coisa simples, eu digo assim, aqui em casa, né? Eu chego em casa, tem as crianças pequenas e eles precisam comer direito, né? Eles precisam aprender a comer direito. É verdade. E a gente fala do fast food, né? E que é mais prático e tal. Mas você quer mais prático do que comer uma banana? Hã? É Então, verdade. eu acho a banana um alimento extraordinário, né? Fantástico, Rico em né? potássio e natural, faz tão bem, né? E só descascar a bananinha, né? Agora, pode também sofisticar, colocar uma aveia, né? Que também é rica em fibras, faz bem para o intestino, ajuda a diminuir o colesterol, também é bem interessante. Mas é prático e fácil também, né? Então, eu acho que a gente precisa tomar um certo cuidado de não dar desculpas, né, pela falta de tempo. A gente precisa priorizar a saúde, a prevenção de doenças. Eu acho que esse é um ponto importante também, né? Senão a gente vai acabar aumentando a frequência no pronto-socorro, É, né? Porque aí a doença já está instalada. Então, por isso que eu acho muito interessante a sua iniciativa de fazer essa live, para a gente mostrar que nós podemos chegar antes da doença. Eu acho que esse é o sim, nosso esse é o papel nosso principal primordial, papel, né? não é? Muito melhor Prevenir. chegar antes do que depois, a doença já instalada e aí tratar as complicações. Então, precisamos nos antecipar a doença, mas principalmente mudando o estilo de vida, adotando o estilo de vida saudável, né?
Doutor Carlos, eu queria agradecer de coração a sua disponibilidade. Nós estarmos aqui num sábado à tarde, no meio do feriado, falando Eu que sobre. agradeço. E a nossa conversa durante a semana me fez pensar em algumas questões, principalmente nas mulheres. As mulheres que trabalham se dividem, se multiplicam entre o trabalho, entre o cuidado da família, entre o cuidado dos filhos, né? Você com dois filhos novinhos. E você Não é também, eu que fácil, né? agradeço o convite, a honra e a sua disponibilidade. Aprendi muito com você hoje e acredito que as pessoas também vão aprender. A live vai ficar gravada para que depois outras pessoas tenham acesso também. Então, agradeço também você, esse tempo que você dedicou, né, se dividindo aí entre trabalho, plantão, família, os filhos que precisam tanto do seu cuidado, mas você dedicou um tempinho seu para nós compartilharmos as nossas experiências, as nossas nosso propósito de promover saúde, né? Então eu agradeço muito. Foi um prazer e É uma honra estar com é o nosso você e com propósito todos de vida, vocês. né? Orientar. Exatamente. Promover A gente. saúde, né? Nesse sentido E amplo do bem-estar físico, emocional, social e espiritual. eu agradeço a todos que tiraram esse tempinho aí também para estar conosco. Se tiverem qualquer dúvida que a gente possa ajudar, é só deixar aí um comentáriozinho no direct, tá bom? Que a gente vai respondendo. Se não responder no mesmo minuto, não foi por maldade, é porque realmente não deu naquele minuto, mas a gente promete que vai responder todo mundo. Tá Importante bom? também Agradeço de mencionar coração. as nossas outras mídias, né? Você também tem o canal do YouTube, assim como eu tenho, Isso. né? Fiz O- recente, pensando nisso, né? As coisas que a gente coloca lá no primeiro momento, para nós parece que é uma coisa muito simples, mas são dúvidas muito comuns dos pacientes que chegam lá no consultório, né? Então aí a gente tenta colocar as coisas mais comuns para poder ajudar o maior número de pessoas, né, possível. Muito bem. O meu canal é o Dr. Carlos Henrique Costa no canal no YouTube. O seu canal qual que é? Doutora Cássia Feitosa, pneumologista. Ótimo. Então, olha, eu acho que é uma boa oportunidade, né, tanto para os seus seguidores conhecerem o meu canal, quanto os meus seguidores conhecerem o seu canal. E aí nós vamos fazendo essa parceria coração e pulmão, né? Os órgãos que andam abraçados. Exatamente, muito bom. E eu Então, sempre costumo encerrar a minha apresentação no canal do YouTube com a expressão um abraço no seu coração e de todos vocês que chegaram até aqui conosco. então acho que é isso, né? Gente, muito obrigada. Tiver algumas pessoas que entraram agora, mas a gente já está terminando. Mas aí a gente vai salvar, vai deixar publicado no IGTV e lá no nosso canal do YouTube também. Tá bom, gente? Muito obrigada, então. Acho que dá para a Obrigado. gente encerrar, né? Obrigado. Tchau, Obrigada. tchau. Até a próxima.